O meu convidado no Jogo Aberto desta noite está a mais de 7.600 quilômetros aqui do Brasil, aqui de Cascavel, e com um fuso horário de 4 horas. Ele está na África, mais precisamente na República Democrática do Congo. É o general Marcos Issa Afonso da Costa, que foi comandante aqui da 15ª Brigada de Infantaria Mecanizada em Cascavel e atualmente é o comandante da Missão Militar de Estabilização designada lá para conter, né, as insurgências e as guerrilhas lá no leste do Congo, que vive um processo de praticamente guerra civil há mais de 20 anos. Afonso, como é que se dá o processo de seleção e nomeação para as missões de paz da ONU, que são designadas, né, para diversas regiões do mundo onde ocorrem esses conflitos, essas conflagrações entre grupos armados, rivais e guerras civis de um modo geral? Olha, a ONU ela se vale naturalmente da contribuição de tropas dos países que constituem a organização, que praticamente são todos os países do mundo. O Brasil ele tem sido um dos maiores contribuintes. O Brasil, para que a gente tenha uma ideia, ele teve participações relevantes nos anos 60, 50 e 60, em Suez, na crise, depois da guerra de 56, entre Israel e Egito, lá na Península do Sinai, chegando até o Canal de Suez, ou ficou durante praticamente 10 anos na faixa de Gaza, entre os dois países, saiu em 67, depois o Brasil voltou nos anos 90, teve em Moçambique, em 93, em Angola, também nos anos 90, final dos anos 90, estivemos no Timor-Leste, e tivemos uma participação muito marcante no Haiti. O Brasil não só contribuiu, foi o maior contribuinte no Haiti durante 13 anos, entre 2004 e até pouco tempo atrás, como teve os comandantes da missão, comandante da missão, os generais brasileiros. E, um deles, aliás, foi o comandante aqui em Cascavel, da Brigada também, né? Isso, exato. Nós tivemos aí um período grande aí de vários comandantes, que o general Ajax foi um exemplo desse. Exatamente. Que esteve lá. O Congo é a maior missão hoje que a ONU tem, em termos de números de tropas. Né? Agora você substituiu um outro general brasileiro, o que é um fato raro também, né? Então, essa seleção, o Brasil indica um candidato, é assim que funciona? A ONU, na verdade, ela não é obrigada, no caso específico do comandante da força, a chamar todos os países. Ela chama um grupo, normalmente, daqueles que têm tropa na missão e um ou outro que não tem, que é o caso do Brasil. Então, realmente, o fato interessante não é comum. Nós, na verdade, eu sou o quarto brasileiro a exercer essa função, numa sequência de três. Então, três numa sequência, eu sou o terceiro. E nós não temos uma tropa aqui. Então, isso ressalta, eu acredito, o respeito que a ONU tem pelo trabalho dos militares brasileiros, não só nessa missão, mas também nas outras. Nós temos aqui, por exemplo, uma equipe de instrutores de guerra na selva, para treinar as tropas da ONU para o tipo do ambiente, que tem muita área de floresta aqui, e graças à nossa expertise, né, temos um centro de instrução, que fica em Manaus, que é uma referência no mundo militar aí nessa área. Então, ou seja, tudo isso leva, é claro, a convidarem o general brasileiro, que o Brasil, né, apresentasse o oficial general para concorrer a essa vaga. Nós apresentamos o processo seletivo e acabei sendo agraciado, vamos dizer assim, e muito honrado com essa função. São 14 mil militares. Você é nomeado pelo secretário-geral da ONU, né? Pelo secretário-geral da ONU. Enfim, é um processo de seleção de currículos, etc. e tal. Claro, as entrevistas normais que existem nesses casos. E depois a decisão é o secretário-geral, que seleciona entre aquele grupo que foi apresentado para ele. E como eu dizia, é uma missão muito relevante no aspecto do efetivo, são 14 mil militares, uma missão que tem uma característica interessante. Ela, além de estar no capítulo 7, ou seja, ela pode usar força para impor a paz, ou seja, pode realmente, ela pode é forte entrar nesse aspecto. Vocês podem entrar em combate, é isso? Vocês podem entrar em combate. Isso, podemos entrar em combate, porque tem algumas missões da ONU que é mais de observação. Ou seja, você não. Só autodefesa, claro, se te atacarem, você se defende, mas não tem essa prerrogativa de ir lá e intervir realmente quando está havendo um choque. E além dessa prerrogativa, nós temos aqui uma brigada de intervenção. O nome é esse mesmo, Brigada de Intervenção. Então, ela é preparada
para a realização de operações ofensivas. Então, nós podemos planejar e fazer operações ofensivas contra esses grupos armados que estão aí infestando aí a República Democrática do Congo. Evidentemente que nós fazemos isso com ações conjuntas com as Forças Armadas do país, né? Uhum. Até para que o resultado seja mais efetivo. Então, é uma força bem, vamos dizer, com bastantes meios que foi dado aí a mim para comandar. Você me falou, mas o Brasil tem... você me falou que não tem tropas brasileiras, mas você tem um núcleo de oficiais que assessoram você, que são do Brasil, é isso? E são tropas de dezenas de países, então? São 50 países envolvidos. Uhum. É um número até esse, 50 mesmo, 50, porque eu tenho, além das 14 mil tropas, assim, de contingentes nacionais, né? Então eles vêm constituídos em unidades militares no mesmo país. Eu tenho um Estado-Maior aqui de 700 pessoas, entre observadores e oficiais de Estado-Maior, aí é multinacional. Então, uhum, no meu Estado-Maior eu tenho alguns brasileiros que fazem um trabalho muito bom das três armas, eu digo, Exército, Marinha e Força Aérea. Uhum. E tenho, além desse grupo que integra o meu Estado-Maior, eu tenho mais 20 que também fazem parte do Estado-Maior com a missão de treinamento. Então vejo que ela tem tropas, 14 mil, como eu falei, de vários contingentes, de vários países, e com unidades formadas, né, constituídas, batalhões, companhias. E vem também os oficiais de Estado-Maior, que são de aí 50, vejo que pega uma boa parte dos países. É um desafio também, né? Porque multinacional, nós temos aí que unificar a doutrina, temos que trabalhar juntos, né? Aí que entra, Afonso, aí que entra a capacidade de liderança, portanto, dos comandantes brasileiros. Daí, então, esta chamada, essa convocação, né, frequente, de militares generais, né, brasileiros para comandar essas forças. Eu venho daí também, eu acredito, e também uma outra coisa que é interessante, nós somos uma cultura nossa que é muito brasileira, que a gente se integra muito bem com os outros povos, né? Sim. Com outras religiões, sim. Com outras, com gente de todas as partes do mundo, então é muito fácil para nós, de uma certa maneira, trabalhar em ambientes multinacionais, ambientes diversos. Isso é um lado também que é muito bem-vindo assim, para o ambiente da ONU, até pela natureza do trabalho, esse jeitinho brasileiro de tratar bem as pessoas, de procurar se aproximar. Então eu digo, já não falo nem pelo militar em si, eu digo pelo nós como brasileiros, né, como povo, que somos reconhecidos por serem um povo assim, hospitaleiro, um povo aberto ao diálogo. E o Brasil também tem uma tradição também, né, de paz, não tem... conflitos religiosos, de um modo geral é uma nação que tem uma relação extremamente harmoniosa com o mundo inteiro, né? Então facilita realmente não haver contestação para um comando brasileiro, né? Exatamente, como o conflito aqui no Congo particularmente, e os conflitos de modo geral envolvem vários interesses, né, internacionais, o Brasil não tendo, e os generais brasileiros realmente que adotam uma postura realmente de imparcialidade nas suas decisões, são muito bem vistos nesse aspecto, né? Sabe que ele vai realmente fazer um trabalho técnico, militar ali, na tomada de decisão, enfim, no trabalho, sem haver qualquer parcialidade que seria danoso, né? Seria muito ruim para o resultado da missão. Afonso, tem muito histórico de enfrentamento desta força que você comanda ao longo destes anos, com os rebeldes, com os insurgentes, enfim, com todos esses grupos armados aí que estão à margem da lei? Olha, infelizmente nós temos aí, e não é um número pequeno, de muitos soldados ao longo desse tempo que perderam a vida aqui. Enfrentamentos, emboscadas. Como eles são uma guerrilha, eles não enfrentam, vamos dizer, em campo aberto, vamos dizer assim, as nossas forças. Até porque nós temos aqui meios de bastante poder de combate, né? Sim. Então, estamos falando de helicóptero de ataque, meios de apoio de fogo, uma tropa muito bem treinada de vários países. Então, são ações de pequena envergadura, como emboscadas, pequenos ataques, assim, que procuram desestabilizar a força. Para te dar uma ideia, que não é só para ilustrar, que é muito ruim, o mês passado, agora no final do mês de maio, a gente perdeu
uma soldado feminina do Malawi, que é um país africano que compõe, justamente no ataque a uma das nossas bases. A tropa reagiu muito bem, mas infelizmente, nessa troca de tiro, a gente acabou tendo essa infelicidade de perder uma soldado das nossas forças. Então, nós fazemos a nossa proteção, evidentemente, as tropas são treinadas para isso, mas não raras vezes a gente acaba tendo muitos de nós aí, ao longo desse tempo, da vida nesses enfrentamentos. Um ambiente realmente um pouco hostil em termos de terreno, né? Terreno muito montanhoso, muita floresta, então os enfrentamentos se dão a pouca distância às vezes, e embora a tropa tenha muito treinamento, e às vezes ela se vê numa situação que de dificuldade. Mas nós estamos enfrentando, é evidente que os países que contribuem com tropa, eles são cientes do grau de risco, e a gente como comandante aqui, nós temos todos os comandantes, não só eu, todos os níveis, a gente tem, todo momento, a proteção das nossas forças e o grau de risco envolvido nas nossas ações, e no mais alto, não só nós, da nossa tropa, mas dos danos colaterais que poderíamos causar aos civis envolvidos, né? Claro, né? Evidentemente, vocês são alvo também, né? Até porque esses grupos não querem ter a força da ONU presente aí para desmobilizá-los, né? Exatamente. E o pessoal, as tropas fazem um trabalho de muita qualidade pelo prisma militar. Você vê, não há danos colaterais nas nossas ações com nenhuma da população civil aqui que continua residindo na área, porque esses conflitos... Nós até estamos mostrando algumas imagens aí, viu, Afonso, que você nos brindou aí. Estamos ao longo aqui da entrevista. A gente está pontuando, mostrando essas fotos até para ilustrar, né, um pouco essa nossa conversa. Agora, você esteve em Angola, né? Não querendo te interromper, mas você, só para pegar esse fio dessa comparação, você esteve em Angola, né? Lá nos anos 90, né? Que também viveu uma situação parecida, né? Logo depois da independência, né? Acho que foi de Angola. Qual é a diferença mais significativa entre essas duas experiências suas? Olha, a grande diferença é que em Angola nós tínhamos lá dois partidos só. A ONU, que era o governo de Angola, de um lado, e de outro lado a União Nacional para a Libertação Total de Angola, que chamava UNITA, que era um grande grupo que procurava derrubar o governo. Então, havia uma linha de separação entre eles, e a ONU foi fazer a verificação dessa linha de separação. Então, o nosso trabalho havia como você definir claramente de que um lado para cá estava a UNITA, no caso, e o lado para cá era a área sob controle do governo. Aqui é bastante diferente. O Congo é um país que tem formalmente todo o país sob controle do Estado, e é reconhecido assim na comunidade internacional, porém, dentro desse território, existem esses grupos que são uma infinidade. Só para te dizer um número, que você até pode chegar a duvidar, mas é verdade, são 105 grupos armados. Evidentemente que uns com mais capacidade. Ou seja, isso aí está pulverizado na sociedade, né, na população, na selva, nas cidades, nas regiões. É difícil, né, esse combate. Exato. Então, veja bem, a ONU entra aqui com a primeira é proteger os civis. Sim. Então, a nossa missão é evitar que esses grupos, nos seus enfrentamentos, eles façam essas barbaridades que, infelizmente, a gente vê muitas vezes. Atacar as comunidades, atacar as aldeias, aquele êxodo. Em algum lugar eles fazem raptos, né? Tem outros países aí na África que fazem raptos, né, de centenas de crianças em escolas, e tem aqueles grupos que são de tendência mais religiosa, radical, né? Existe aqui recrutamento forçado para os jovens e até menores de idade irem serem soldados nesses grupos armados, em alguns dos casos. Existem violências contra mulheres. Então, essas barbaridades é justamente a missão principal. Ou seja, neutralizá-los no aspecto de reduzir o poder deles e proteger os civis. Ou seja, nós estamos vivendo num ambiente, aí você me faz a comparação com Angola, diferente, porque na nossa área de operações, nós estamos convivendo com a população civil que temos que defender, estamos convivendo com esses grupos armados que
que para poderem sobreviver no aspecto de terem os recursos, atacam para aterrorizar, para buscar recursos mesmo, atacam as posições do governo atrás de armamento, por exemplo, uhum. as aldeias atrás de comida, atrás de recrutar jovens, atrás de algum recurso mineral que tenha ali numa área de mineração, que o Congo é um país que tem muitas áreas de mineração, uhum. garimpos, né, que nós estamos falando. Então, é um ambiente que é muito volátil no aspecto e muito complexo. Ou seja, porque são muitas variáveis que nós temos aqui para trabalhar. E ter tudo isso em mente para que a nossa ação efetivamente seja a favor da estabilização. E até o momento que o governo do Congo, as Forças Armadas do Congo, a polícia, enfim, todas as estruturas de Estado possam estar presentes e que a ONU possa, pouco a pouco, ir saindo. A ONU Sim. pretende que isso aconteça nos próximos 3-4 anos. É evidente que isso dependerá da evolução da segurança na zona, né? Claro. Afonso, para a gente encerrar, chegamos já até, estouramos um pouquinho o nosso tempo, a conversa está excelente, né? Você está trazendo informações riquíssimas para o conhecimento da nossa população e também para sabermos da importância dessa missão, que é uma honrosa, né, para o Exército Brasileiro, para você especialmente. Só para a gente encerrar, 30 segundos, como é que está a situação da Covid aí no Congo e, de um modo geral, na África? Olha, essa eu vou te dizer que, entre os vários problemas que nós temos, é o menos pior. Está mais controlado. É o menos pior. Porque a Covid, realmente, o Congo é um país que está pouco... Tem alguns casos, evidentemente, mas não é de gravidade. Por exemplo, hoje aqui na Força, desses 14 mil, eu tenho só 2 casos, um assintomático. O outro é um pouquinho está ainda na ventilação, mas não nos afeta tanto. Ainda bem. Vamos ver se continua assim. General Marcos de Sá Afonso da Costa, ex-comandante da 15ª Brigada de Infantaria Mecanizada aqui em Cascavel, atualmente lá no Congo, chefiando a Força de Paz da ONU, uma missão dificílima, em uma região extremamente conflagrada. Meu amigo pessoal, obrigado por essa entrevista. General, se cuide aí, boa sorte na missão e que ao fim dela, o Congo tenha, ao fim da sua participação, que evidentemente tem um tempo, um período para isso, o Congo consiga ficar melhor, né, e para o futuro até da sua população. Né? É o que eu desejo. Um grande abraço, meu amigo, e parabéns pelo programa. Muito obrigado. Se cuide aí. Pode deixar. O Congo merece um futuro melhor do que está hoje. Com certeza, obrigado. Com certeza. Muito obrigado a todos pela audiência. Um bom final de semana e até o próximo sábado.